Desde que me lembro, meu avô costumava me contar histórias sobre lobisomens que assombravam as fazendas aqui da região. Ele falava sobre como eles eram uma ameaça para o gado e para os moradores locais. Na época, eu costumava rir dessas histórias, achando que eram apenas lendas antigas passadas de geração em geração. No entanto, tudo mudou em uma noite chuvosa de sábado. Era uma noite escura e tempestuosa. A chuva caía torrencialmente, batendo nas janelas do boteco local onde eu e alguns fazendeiros nos reuníamos para jogar truco e tomar algumas cervejas. O calor do fogão a lenha contrastava o frio úmido lá fora. O ambiente estava repleto de risadas e histórias da roça. Mas tudo mudou quando começamos a ouvir barulhos estranhos vindo de fora. Inicialmente, pensamos que era apenas o som da tempestade, mas os ruídos pareciam diferentes, mais agudos e constantes. O dono do boteco, um homem corajoso, decidiu investigar e abriu a porta, revelando a escuridão lá fora. De repente, um uivo ecoou pela noite. Congelando todos nós naquele lugar. À luz fraca da lanterna do dono do boteco, podemos ver uma figura monstruosa saindo de trás das árvores. Aquilo era um lobisomem. Ver aquilo foi o pior de meus pesadelos. O medo se misturava com uma estranha sensação de reconhecimento. O lobisomem olhou para nós com olhos brilhantes, antes de se afastar lentamente para a escuridão da noite. Depois daquele incidente, eu não conseguia tirar o encontro da minha mente. Aquela besta era real. E se fosse, quem poderia ser? Foi então que me lembrei das histórias que meu avô costumava contar sobre um fazendeiro solitário que vivia em um sítio abandonado nos arredores da cidade. Mas se fosse ele, também seria impossível. Aquele senhor, assim como meu avô, também já estava morto. Naquela mesma noite, enquanto a chuva ainda caía, decidi investigar. Montei em meu cavalo e cavalguei em direção àquele sítio abandonado. A lua cheia brilhava no céu, iluminando meu caminho enquanto eu me aproximava do lugar. Quando cheguei até lá, me deparei com a casa antiga e decrépita, envolta pela vegetação, que não era capinada há muitos anos. A porta estava entreaberta, balançando suavemente com o vento e a chuva. Com cautela, entrei na escuridão da casa, buscando respostas para as perguntas que assombravam a minha mente. Foi então que ouvi um gemido baixo vindo de um canto escuro da sala. Com o coração batendo forte no peito, me aproximei lentamente e acendi a minha lanterna. E ali, encolhido no chão, estava o fazendeiro. Aquela pessoa que eu conhecia de longa data, mas que para mim já fazia tempo que havia morrido. Seu corpo estava contorcido em agonia, enquanto passava por uma transformação. Sem pensar duas vezes, tomei uma decisão. Em vez de fugir ou tentar matá-lo,
decidi ficar a seu lado. Ele não era apenas um lobisomem, mas também um amigo que eu conhecia há muito tempo. Seu sítio abandonado servia como um refúgio seguro, onde ele poderia se transformar e representar uma ameaça para ninguém. Ele disse que não poderia me explicar nada, mas que não machucava ninguém. E foi por isso que, mesmo abrindo a porta, lá no boteco, ele não nos atacou. Não quis me explicar sequer o porquê ele é dado como morto, mas confiou em mim de não contar para ninguém que eu o tinha visto. Mas para mim, isso não tem nenhuma explicação, a não ser que ele realmente esteja morto e que por algum motivo ele seja uma entidade que consegue se tornar matéria e se transformar naquela besta. E nem ele próprio possa saber isso. Mas eu cumpri com o meu prometido. E por isso, não irei revelar aonde se passou esses fatos. E realmente, ele não machuca ninguém. Boa noite. Em 24 de dezembro de 1909, véspera de Natal, a família de Thomas estava se preparando para desfrutar mais um ano de uma celebração maravilhosa, o Natal. Ao longo dos dias, os membros dessa família de agricultores, de uma pequena cidade localizada no estado de Minas Gerais, vinham se preparando para a grande festa, como todos os anos, reunindo a família, vários amigos e vizinhos. Tudo parecia ideal para uma noite de alegria. O espírito de Natal estava em toda parte. Até mesmo o tempo parecia participar da festa. Ele tinha acabado de nevar. No começo, tudo estava perfeito. O cozido da senhora Thomas encheu a sala com um cheiro apetitoso, provando mais uma vez que era uma excelente cozinheira. Crianças brincavam, esperando o momento dos maiores presentes e conversando animadamente. Nada indicava a possibilidade de algo maligno acontecer com aquelas pessoas. Mas ninguém poderia imaginar que um grande e inexplicável mistério iria se materializar tragicamente e quebrar para sempre aquela família. A noite avançava em meio a uma conversa agradável. A festa avançou pela noite adentro, e a senhora Thomas percebeu que a água estava acabando. Não tem problema. A poucos metros de distância da casa, havia um poço, e alguém teria que apenas ir até lá com um balde para pegar a água. Algo muito simples. Como a maior parte das pessoas estavam no meio de uma conversa, eles decidiram pedir para seu filho, que se chamava Oliver, sair em um breve momento para buscar a água no poço. Uma decisão que a pobre mulher iria se arrepender por toda a vida. Oliver tinha apenas 11 anos. Tinha ido muitas vezes buscar água no poço,
e não se importava em deixar brevemente o ambiente para realizar aquela tarefa. Lá fora estava frio, e o menino colocou suas botas pesadas, deixou a casa com um balde na mão. Teria sido apenas alguns instantes, mas em seguida, dizem as pessoas que ficaram em casa, que passados apenas 10 segundos, todos se estremeceram ao ouvir um grito. Era um grito agudo, a qual imediatamente foram seguidos por pedidas de socorro. Todas as pessoas da casa, sem exceção, saíram para a porta. Thomas, o pai, pegou seu rifle pendurado na lareira, exclamando: "Deve ser um lobo." Todos correram armados com paus, lanternas, o que encontravam pela frente. Mas do lado de fora não havia ninguém. Eles foram capazes de rastrear a criança a partir da porta de saída em direção ao poço, a qual deixou pegadas. A poucos metros da casa, as pegadas de Oliver haviam se interrompido, como se ele tivesse desaparecido, sem deixar nenhum vestígio. Por alguns segundos, o que parecia ser uma eternidade, a confusão se prosseguiu. Mas ainda havia algo que iria congelar o sangue de todos ali presentes. Por incrível que pareça, todos podiam ouvir novamente de forma clara os gritos de socorro de Oliver, que para a surpresa de todos, vinham do alto. Todos aqueles que estavam procurando pelo garoto ficaram atordoados. Eles olhavam para o céu escuro, mas não eram capazes de ver nada. Não existiam marcas, pegadas, nada, nenhuma evidência para mostrar a eles o que estava acontecendo com o garoto. Os gritos de horror podiam ser ouvidos por quase um minuto. Pelo resto da noite, as buscas continuaram, com as pessoas circulando pelo local, chamando no escuro e tentando encontrar alguma pista para explicar o que tivesse acontecido. Na madrugada, a polícia revistou em detalhes toda a casa, mas não encontrou nenhum indício. A única explicação plausível é que parecia que algo o tinha levado para o céu voando. Mas que pássaro nesse país seria capaz de levantar do chão um garoto de 11 anos com suas garras? O caso do pequeno Oliver, sequestrado por algo que desceu do céu na véspera de Natal, acabou por ser arquivado sem solução. É mais um daqueles misteriosos casos que espera para ser resolvido. Algo que quase mesmo após um século de sua ocorrência, não há pista alguma para sua solução. O grande número de testemunhas que presenciaram o fato, incluindo pessoas respeitáveis da época, permite descartar a possibilidade de que o desaparecimento da criança seria algum tipo de brincadeira ou uma mentira inventada para esconder um talvez possível crime. A falta de uma solução para o mistério fez com que as crianças que viviam naquela região criassem sentimentos conflitantes de dúvida e medo. O que ocorreu com Oliver talvez nunca seja solucionado, ficando o seu desaparecimento
junto com outros inúmeros casos de desaparecimentos inexplicáveis. Boa noite. Em 2 de fevereiro de 1959, nove experientes montanhistas se reuniram, formando um grupo que deu início a uma expedição, na qual ocorreria um fato que mais tarde se transformaria em um dos maiores mistérios do nosso mundo. A intenção dos montanhistas era alcançar uma montanha chamada Ortorten, ao norte dos Montes Urais. O grupo, que era liderado pelo montanhista Igor, enfrentava condições climáticas severas, onde a temperatura podia até cair a menos 30 graus facilmente. Durante o difícil avanço dos alpinistas, eles se depararam com uma mudança rápida do clima, e isso fez com que eles seguissem por uma rota alternativa, resultando com que todos tivessem que acampar em uma montanha, até então inexplorada pelo grupo. Tudo estava correndo muito bem, a não ser pela drástica mudança climática. Os montanhistas estavam muito alegres e confiantes. Faziam fotos e escreviam em seus diários para poder registrar as suas proezas naquelas frias e inóspitas montanhas. Durante a noite, todos se alimentaram e foram descansar para a jornada do dia seguinte. Depois de algumas horas, todos se encontravam em um sono profundo, quando algo inesperado e terrível aconteceu. Todos eles deixaram suas barracas ao mesmo tempo apavorados. O pavor foi tanto que eles chegaram ao ponto de rasgar as barracas pelo lado de dentro para facilitar a saída. Sem motivo aparente, o grupo de montanhistas abandonou todo o material de alpinismo, abrigos de frio para trás, dentro de suas barracas. Estavam tão desesperados que também não se preocuparam em colocar as botas, o que fez com que eles corressem descalços pela neve, causando assim a hipotermia e posteriormente a morte de todos. Quando as autoridades chegaram no local, ficou constatado que os montanhistas abandonaram o local rapidamente, saindo somente com a roupa do corpo. Algo de muito assustador devia ter acontecido para aqueles montanhistas experientes saírem correndo, abandonando seus pertences. Apesar da causa da morte de todos os nove montanhistas ter sido a hipotermia, o corpo de muitos deles apresentava fraturas internas muito estranhas. E um deles, inclusive, estava sem a língua e com algumas costelas quebradas. Ainda hoje, as autoridades buscam respostas para o ocorrido. Algumas testemunhas que moravam próximos da região montanhosa afirmaram que na noite do ocorrido, uma luz estranha prateada ficou pairando nas montanhas, mas os moradores não souberam identificar o que era aquele objeto. Nas roupas utilizadas pelos montanhistas,
foi detectada uma quantidade relevante de radiação. Demorou aproximadamente 2 meses para encontrar os corpos dos 4 últimos esquiadores em um vale profundo da floresta. 3 deles tiveram ferimentos fatais, como danos significativos ao crânio e costelas fraturadas. Moradores locais relataram que em uma certa noite ouviram sons estranhos na região, incluindo gritos. Em 1990, os documentos referentes ao caso foram abertos ao público, mas estava claro que parte dos documentos estavam faltando, o que levou a acreditar que foram retirados pelas autoridades antes que pudessem vir ao público. A verdade é que o fato continua sendo um mistério para a ciência até os dias de hoje. Boa noite. Olá, meu nome é Gabriel, tenho 21 anos, moro em Cafelândia, no interior de São Paulo, mas esse caso não aconteceu aqui em minha cidade, mas sim em Bacuriti, que também fica no interior de São Paulo, em torno de uns 40 quilômetros de Cafelândia. O caso foi recente. E também conheci o seu canal recentemente, através de um primo meu. Não irei citar o nome dele, e nem de meus familiares por questão de segurança. Recentemente, esse meu primo e eu fomos passar alguns dias no sítio de nossa avó, em Bacuriti. Quando chegamos até lá, fomos andar a cavalo, nadar no lago, entre outras atividades. Por morarem em sítio, meus avós tinham o costume de dormir cedo, mas meu primo e eu ficávamos até tarde da noite conversando. Em uma certa noite, depois de já estarmos bem cansados, fomos dormir por volta de 1 hora da manhã. No meio da madrugada, por volta das 3h40 da manhã, eu acordei com um barulho, como se tivesse 2 pessoas conversando do lado de fora da casa. Mas eu não compreendia o que eles estavam falando. Pareciam estar falando em outra língua. Achei aquilo super estranho, pois todos da casa já estavam dormindo. Então achei que eu havia escutado coisas, pois eu estava sonolento e voltei a dormir. No dia seguinte, já tinha até esquecido que tinha escutado aquelas vozes e fomos nos divertir pelo sítio, como fazíamos nos outros dias. Na próxima noite, acordei novamente de madrugada com um dos tratores do sítio ligando sozinho. O trator acelerava, porém sem sair do lugar. Eu rapidamente acordei meu primo e fomos acordar os meus avós. Achamos que eram ladrões tentando roubar um dos tratores. Quando chegamos até lá, vimos que o trator estava na garagem e não havia ninguém ali. E por incrível que pareça, meus avós disseram para não darmos importância a isso,
pois aquilo era normal de acontecer. No dia seguinte, todos nós tomando café e falando sobre o assunto, meu avô começou a contar que bem antigamente, antes dele comprar aquele sítio, ali era um local que havia escravos e que tinha morrido alguns deles por ali. Quando fomos passar a última noite no sítio, antes de voltarmos para casa, meu avô disse para nós para que não saíssemos de casa de jeito nenhum, pois uma comadre dele e da minha avó havia ligado dizendo que uma besta havia atacado a criação de porcos deles. E essa besta matou dois dos melhores porcos que eles tinham. Naquela mesma madrugada, acordamos com um alvoroço no galinheiro. No momento em que acordamos, nossos avós também já estavam acordados e estavam na sala, os dois armados. Eles disseram para que continuássemos em silêncio. De repente, começamos a escutar uns passos pesados em volta da casa. Mas meu avô pediu para que não fizéssemos barulho e que só usariam as armas se aquela coisa tentasse entrar. Naquele momento, meu primo e eu estávamos morrendo de medo. Meus avós estavam mais calmos. Pareciam que já estavam acostumados com esse tipo de situação. Com a graça de Deus, aquela coisa não entrou em casa. E algum tempo depois, finalmente foi embora. Meu primo e eu, quando fomos embora, não nos atrevemos a contar essa história para ninguém, pois sabíamos que seríamos motivo de chacota. Mas conhecendo esse canal, vimos a oportunidade de compartilhar essa história com muitas pessoas, mesmo que algumas acreditem e outras não. Boa noite. Olá, me chamo Júlio, tenho 65 anos, moro em uma pequena cidade no interior de São Paulo, e o que irei relatar aqui aconteceu no ano de 1997. Naquela época, eu visitava o meu avô todo dia. Ele tinha uma pequena fazenda e um milharal muito grande. Certa vez, eu decidi dormir um pouco na fazenda dele. Cheguei de carro com as minhas coisas e fui deitar. Tudo ia normal. Eu ficaria uma semana por lá, apenas para ajudá-lo com a sua granja, devido ele estar muito velho. Na noite do terceiro dia, eu escutei alguns berros de porcos. Eu me levantei assustado. Pensei que estava apenas sonhando. E então voltei a dormir, porém assustado. No dia seguinte, eu e meu avô fomos até onde ficavam os porcos. E eu não me esqueço de ver quatro porcos despedaçados no chão.
Meu avô não entendeu nada, nem qual animal poderia ter feito aquilo. Não existem muitos animais selvagens por aqui, ele disse para mim. Nem onças, nem nada. Depois de trabalharmos um pouco na fazenda, eu fui até uma cidade próxima para comprar câmeras para instalar na fazenda. Depois que eu voltei da cidade, eu instalei as câmeras em 3 árvores. Árvores com cerca de 9 metros. Era o bastante para vigiar a fazenda. A noite chegou novamente e fomos dormir. Não me lembro direito que horas eram, mas eu escutei diversos pés de milho se quebrando e também escutei passos profundos. Foi então que eu fiz algo que eu jamais deveria ter feito, pois isso abalaria o meu psicológico para sempre. Eu olhei pela janela e vi uma criatura negra. Estava a cerca de 3 metros da casa. Aquilo era muito grande e tinha um rosto canino. Meu coração disparou. Eu quase desmaiei de medo. Naquele mesmo instante, meu avô, percebendo a minha movimentação pela casa, veio até mim para verificar o que estava acontecendo. Foi então que eu fiz apenas um sinal para ele, para que ele olhasse para a janela. E ele também viu aquela coisa. Meu avô e eu pegamos um revólver que ele tinha, e a criatura começou a se aproximar. Ela rosnava como um cachorro com raiva. As galinhas começaram a cacarejar. Meu avô saiu na porta e viu aquela criatura devorando alguma coisa, provavelmente alguma galinha. Meu avô, sem pensar duas vezes, disparou contra aquela coisa. Mas aquilo parecia não ter sentido nada e começou a correr em direção ao meu avô. Aquela besta conseguiu ferir o meu avô e ele caiu no chão. Aquilo parecia estar disposto a matar o meu avô. Estava mordendo e o arranhando. Aquela coisa iria matá-lo. Foi então que eu peguei um pedaço de toco de madeira e tentei acertar aquela criatura. E aquela besta se virou para mim mostrando aqueles dentes terríveis. Eu corri para dentro e tranquei a porta. Se eu tentasse resgatar o meu avô, aquela coisa iria matar nós dois. Aquele monstro era muito rápido e também muito forte. Eu peguei o celular que meu avô tinha na fazenda e tentei ligar para a polícia. Mas por algum motivo, o celular estava sem sinal naquele momento. Eu me escondi rapidamente, pois aquela coisa estava arrombando a porta. E naquele momento, eu não sabia se meu avô ainda estava vivo ou se já estava morto. Não tínhamos vizinhos por ali. Estávamos sozinhos com aquela coisa. Eu estava morrendo de medo,
Nunca havia sentido tanto medo na minha vida. Até que, finalmente, aquela coisa conseguiu invadir a casa. E estava me farejando. Quando ela entrou na cozinha, eu saí correndo para fora. E aquela coisa não me viu. Eu arrastei o meu avô para trás de uma árvore. Ele ainda estava vivo, com a graça de Deus. Até que, poucos instantes depois, aquela fera saiu da casa e estava à nossa procura. Não tínhamos saída. Foi quando eu me lembrei que tinha uma arma no coldre do meu avô. Rapidamente eu peguei essa arma e tentei acertar a cabeça da criatura. Aquela coisa gritava e rosnava. Mas novamente, com a graça de Deus, aquela coisa acabou indo embora, devido ao tiro que eu havia dado em sua cabeça. Minutos depois, eu subi em uma colina em busca de sinal do celular. Deixei o meu avô escondido em um monte de palha. Eu soluçava de medo daquela coisa voltar. Finalmente, consegui ligar para a polícia e para uma ambulância. Pouco tempo depois, a polícia chegou até o local. Nós fomos até o hospital, enquanto o policial perguntava o que tinha acontecido. Eu não podia dizer a verdade, pois não acreditariam. E disse que ele havia sido atacado por algum animal que eu não conhecia. Hoje meu avô já é um homem bastante idoso, porém está vivo e ainda passa bem. E apesar de sua mente hoje em dia já não estar completamente sã, eu tenho certeza que, assim como eu, aquela noite não sai de sua cabeça. Boa noite. Olá, meu nome é Giovanni e vou relatar uma história que aconteceu com um tio meu há muitos anos atrás. Era por volta dos anos 80, eu ainda não era nascido, mas essa história me assusta até hoje, desde que meu tio me contou. Meu tio morava no bairro em que eu moro hoje. Porém, naquela época as ruas ainda eram de terra. E muitas das casas que hoje existem aqui não tinham naquela época. Havia muito mato nessa região. Antigamente, por todo o lugar, essas histórias de lobisomem eram mais populares e muitas das pessoas acreditavam nelas. Havia um homem de aparência peculiar. Seu nome era Jatobá e trabalhava em uma firma que havia aqui. Ele era pálido, sua pele era amarela, seus pés eram muito grandes e ele tinha dificuldade para achar calçados, o que ocasionava muitas vezes
as pessoas verem ele andando a pé, sem nenhuma preocupação. Na época da quaresma, o pessoal por aqui levava muito a sério essas histórias, chegando até o mais pinguço da região a se trancar dentro de casa por volta das 9 horas no máximo. Por volta de no máximo as 9 horas da noite, todas as mães colocavam as crianças para dentro de casa e as não batizadas tinham de orar, pois o que rondava nessa região vinha direto das profundezas do inferno. Esse homem, o Jatobá, todos brincavam dizendo que ele era um lobisomem e tinha lá seus segredos. E foi em uma noite de lua cheia na quaresma que ocorreu o fato que me assombra até hoje. Era por volta das 2 horas da madrugada. Uma presença estranha foi notada pelos cachorros da rua. Muitos rosnados e latidos, o que não era normal, pois os cachorros conheciam todos que moravam por ali, e não tinha muitos moradores. Com todos dentro das casas, meu tio começou a escutar muitos e muitos latidos, e um rosnado que parecia o próprio demônio, presente em seu quintal. Começou a brigar com seus cachorros, que de repente ficaram quietos, e um uivo assustador se estremeceu. Um tempo se passou, e ele ouviu a fera que ali estava rondando pela sua casa. A fera, intrigada com a porta, começou a aplicar golpes por ali e a expressar a sua raiva. Ela supostamente estava atrás de um primo meu, que não era batizado. Depois de acabar com a porta do meu tio, que a segurou com a vida, a fera foi embora, soltando outro uivo ainda mais assustador que o primeiro. E correndo em direção à mata. O tal Jatobá, que todos falavam, não foi trabalhar no dia seguinte e nunca mais foi visto por aqui, segundo o meu tio. Os anos se passaram e a história foi contada a mim, que não acreditei de início, até ver as marcas das garras da fera, que ainda eram mantidas na porta da casa do meu tio. Boa noite. Olá, me chamo Murilo, tenho 40 anos, moro em Minas Gerais. E o que vou relatar aqui aconteceu quando eu vivia em Campinas e estava com os meus 20 anos de idade. Faltava pouco tempo para eu me casar. Em um certo dia, eu e minha esposa havíamos ido fazer compras. Fomos em um mercado que ficava próximo ao Cemitério da Saudade, o mais famoso cemitério da cidade. Para voltar para nossas casas, precisávamos pegar um ônibus e resolvemos cortar caminho por dentro do cemitério, pois era o caminho mais curto
e já era final de tarde. No cemitério havia uma tumba muito grande e estava trancada com uma corrente banhada em ouro. Com certeza de alguém muito importante. A tumba estava bem cuidada apesar do tempo. Eu e minha esposa ficamos admirados com aquela tumba, tão bem cuidada. Continuamos o nosso trajeto depois de comentar sobre aquela tumba. E de repente, minha esposa me perguntou: "Você ouviu isso? Tem alguém nos chamando?" Eu estranhei e disse: "Não, eu não ouvi nada." Quando olhamos para trás, havia um casal dentro da tumba. Dava para ver eles através do vidro. Eles estavam acenando para nós. Eram pálidos e suas roupas eram velhas e gastas. Saímos dali o mais rápido possível, nos perguntando o que era aquilo. Chegamos em casa em segurança, graças a Deus. Aquele dia me fez repensar se existe ou não o sobrenatural, pois apesar do susto, ainda não temos certeza se aquilo eram pessoas de verdade ou se eram espíritos. Boa noite. Em 1989, cientistas russos na Sibéria perfuraram um poço com cerca de 14 quilômetros de profundidade na crosta da Terra. A broca rompeu em uma cavidade e os cientistas desceram algum equipamento para ver o que estava lá embaixo. A temperatura era de mais de 1000 graus Celsius, mas o verdadeiro choque foi o som gravado em seus instrumentos. Eles só capturaram cerca de 17 segundos terríveis de áudio, antes do microfone ser derretido. Muitos dos cientistas saíram do trabalho imediatamente. Ou pelo menos é o que conta a história. Aqueles que ficaram tiveram um choque ainda maior, mais tarde naquela noite. A nuvem de gás luminoso estourou fora do furo, e a forma de um demônio alado gigantesco se desenrolava. As palavras "eu venci" em russo foram vistas nas chamas. Mesmo que hoje essa história seja considerada uma fraude, há muitos que acreditam que este incidente realmente aconteceu. O poço para o inferno é uma lenda urbana que permanece viva até nos dias de hoje. Boa noite. A Rota 666, conhecida também como a Estrada do Diabo, é uma autoestrada que corta os Estados Unidos do norte ao sul. Ela tem a fama de ser amaldiçoada por causa dos muitos acidentes que houveram
ao longo de seu percurso. Entretanto, essa estrada tão longa e perigosa também tem fama de mal-assombrada por inúmeras lendas e espíritos. Vamos conhecer melhor a história e algumas das mais famosas lendas que cercam esse lugar tão misterioso. E mexe com a imaginação de quem quer que por ela percorra. A Rota 666 teve seu nome posteriormente mudado para Rota 491. Graças à renumeração das estradas americanas, essa nova designação da estrada visava mudar sua fama de amaldiçoada, já que o número 666 era visto com maus olhos por quem viajasse por ela. Entretanto, a estrada ainda é conhecida pelo antigo nome pela maioria das pessoas. Outro ponto interessante sobre a rodovia é que ela atravessa duas montanhas consideradas sagradas para os índios norte-americanos. E há também ruínas indígenas em cavernas na faixa que atravessam o Novo México. Isso pode ter intensificado o misticismo no local, pois os povos indígenas tinham bastante zelo por seus locais sagrados, chegando a amaldiçoar quem o invadisse. Reza a lenda que todas as pessoas que dirigem nessa estrada estão automaticamente amaldiçoadas. Segundo vários relatos de pessoas que viajaram pela estrada, elas são atormentadas por fantasmas durante a viagem. Vejamos agora alguns dos fantasmas mais conhecidos e temidos dessa rota amaldiçoada. Houveram inúmeros casos de acidentes em que os envolvidos alegam terem sido perseguidos por um carro do tipo sedã de cor preto. Isso acontecia sempre durante a noite. Essas pessoas afirmam ainda que, por mais que acelerassem, o carro continuava a persegui-los em uma velocidade incrível, o que fazia com que os motoristas perdessem o controle dos carros e causassem os acidentes. Muitos relatam que, ao cair da noite, o sedã preto aparece, e seus faróis fortes podem ser vistos nitidamente pelo espelho do retrovisor do carro. Esse carro misterioso ficou conhecido como o sedã do diabo, e as lendas sugerem que o próprio capiroto sai do inferno para levar os motoristas que rodam pela Rota 666 direto para a escuridão. Qualquer estrada assombrada que se preze tem uma mulher de branco, e a Rota 666 não foge à regra. Os viajantes dizem ver o espírito de uma jovem muito pálida vestida de branco, com um semblante de sofrimento às margens da rodovia 666. Ela é constantemente vista, e as pessoas que passam por ela dizem que ela transmite muita tristeza. As pessoas dizem ainda que quando se aproximam dela, ela simplesmente desaparece no ar. Acredita-se que este não seja um caso de espírito maligno, pois nunca houve relatos de acidentes envolvendo essa jovem fantasma. Boa noite.
Olá, meu nome é Hugo, tenho 18 anos, e o que vou relatar aqui aconteceu quando eu tinha apenas 15, e talvez muitos de vocês irão duvidar, pelo fato da minha pouca idade que eu tinha naquela época. Eu morava e ainda moro em uma zona rural aqui da minha cidade. E naquele tempo, eu e meus amigos sempre saíamos à noite para fazer alguma coisa por essas estradas. E naquele tempo, era tempo de quaresma. Um dos meus amigos que eu mais gostava tinha uma bicicleta motorizada. Ele passou aqui em casa e me chamou para fazer alguma coisa como sempre. Já era noite, e fomos chamar alguns dos garotos que conhecíamos. Todos os garotos que chamamos estavam em casa, menos um que estava na casa de sua avó. Segundo a informação de seu pai, que nos passou quando batemos em sua porta, a casa da avó dele não ficava muito longe dali. Estava calor, já devia estar beirando umas 9 horas da noite. Enquanto os outros garotos esperavam no local, o meu amigo e eu, que tinha a bicicleta motorizada, fomos até a casa da avó daquele garoto para chamá-lo. A estrada que ia para a casa da avó daquele garoto tem uma curva que tem muitos pés de bambu. E chegando na curva, eu senti um frio muito arrepiante, sendo que era época de calor. Aquele frio que eu senti me assustou tanto, que eu até cutuquei o meu amigo e disse que achava que era melhor não irmos até lá. Mas ele não me deu ouvidos e continuou seguindo o caminho. Mas graças a Deus, nada de anormal aconteceu durante aquele percurso, tirando aquele frio de arrepiar. Quando retornamos até o ponto onde estavam todos os garotos, começamos a nos divertir. Até que, após passar algum tempo, já devia estar passando das 11 horas da noite. Já estávamos cansados e pensando em ir embora. Mas um dos garotos deu a ideia de brincarmos de pique-esconde antes de irmos todos para casa. Como todos éramos animados naquela época, acabamos todos topando. Aqui perto de casa tem plantações de canas, milhos e abacates. Meu amigo da bicicleta motorizada e eu resolvemos nos esconder na plantação de cana, enquanto os outros garotos iam se escondendo por outros lugares. Esse meu amigo, às vezes, tinha o hábito de tentar colocar medo nos outros amigos, inclusive em mim. E em um certo momento ele me disse, sussurrando: "Júnior, olha para trás." Eu olhei, mas não tinha nada. E ele tornou a falar: "Olha, olha de novo." Eu olhava e nada. Até que ele falou novamente: "Júnior, olha para trás bem devagar." Quando eu olhei, havia um homem todo de branco, fumando um cachimbo e com uma das mãos na cabeça, segurando um chapéu que também era branco. Naquele mesmo momento, eu e ele começamos a correr. Corremos muito. E como tinha uma cerca de arame que cercava aquelas plantações, nos machucamos um pouco enquanto passamos por ela.
Eu arranhei todo o meu peito. Assim que saímos da cerca, pulamos o barranco que dava na estrada e conseguimos correr para minha casa. O braço do meu amigo estava saindo um pouco de sangue, pelo fato dele ter batido no arame farpado. E por isso minha mãe perguntou o que havia acontecido. Resolvemos não falar a verdade. Apenas dissemos que ele se cortou com um arame enquanto brincávamos. Mas não falamos sobre o tal homem que estava todo de branco. Após aquela noite, nunca mais nos atrevemos a entrar naquelas plantações durante a noite. Ainda hoje moro aqui, mas hoje em dia não tenho mais o costume de sair com os garotos à noite para ficar fazendo arte na rua. E até hoje, não sei o que aquele ser estava fazendo ali, e muito menos o que ele queria. Boa noite. Olá, meu nome é Gustavo e vou relatar a vocês um ocorrido que se passou com o meu pai e contarei em primeira pessoa. Tudo aconteceu quando eu trabalhava no Mato Grosso. Eu, como sempre, gostava muito de mato. Trabalhei em muitas fazendas, mas essa foi a pior experiência que eu já tive. Eu fui trabalhar nessa fazenda com o meu irmão, e quando chegamos, já fomos trabalhar o dia inteiro. E quando a noite caiu, meu irmão e eu iríamos dormir em uma casinha que tinha perto da casa grande, onde morava o nosso patrão. Nós dois já estávamos dormindo, até que começamos a escutar uns barulhos de enxada do lado de fora. Eu olhei pela janela e vi um velho capinando a terra. Na hora eu pensei, que diabos esse velho está capinando a essa hora da noite? Ainda mais que nosso patrão nunca nos disse que teria outro funcionário na fazenda além de nós dois. Mas eu não dei muita importância para aquilo. Apenas pensei, quando acordar eu pergunto ao meu patrão quem era aquele homem, e voltei a dormir. No outro dia, nosso patrão havia saído bem cedo e ficaria o dia inteiro fora. E por esse motivo não tive chance de perguntar quem era aquele homem. E meu irmão e eu fomos trabalhar novamente, normalmente. Quando anoiteceu e meu irmão e eu estávamos dormindo, novamente estava aquele velho capinando. Meu irmão e eu começamos a ficar assustados, mas acabamos voltando a dormir. Quando amanheceu, meu patrão desta vez estava em casa, e fui perguntá-lo quem era aquele homem. Quando eu contei as características daquele velho para o meu patrão, ele ficou completamente assustado e disse que eu só poderia estar falando de um velho que havia se enforcado em uma árvore perto dali, dentro de seu terreno, e que ele não havia nenhum outro funcionário na fazenda para fazer esse tipo de serviço, muito menos para trabalhar durante a noite. Chegamos à conclusão
que de fato era o fantasma daquele velho que se suicidou. Meu irmão e eu saímos daquela fazenda e nunca mais voltamos por lá. Boa noite.